Por acaso, ano passado ganhei aqui e gostaria de fazer o mesmo. Vamos ver se as ondas aparecem. Amanhã acho que vai estar, se calhar, um bocadinho mais pequenino, mas nos próximos dias vai estar melhor. Etapa sub-12 aqui no Caparica. Olá, sou o Guilherme Ribeiro, acabei de ganhar o sub-14 aqui na Costa da Caparica. Terminamos então esta que foi uma maratona, a quarta etapa do circuito da Grande Lisboa, integrado aqui no Primavera Surf Fest. Foram 75 baterias ao longo destes dois dias. Ontem terminámos a competição já de noite. Parabéns ao João Mendonça, ele foi o grande vencedor da categoria sub-12, ganhou a etapa, ganhou também o circuito. É bom que esta semana vai haver o Pro Junior e vão haver ainda melhores ondas. Mas pronto, consegui aproveitar as ondas pequeninas e fazer o meu melhor. Muito bom, alto discurso aí. Grande Joaquim Chaves. Recebe então agora a presença do... Don't you worry about